Nós, eleitores, votamos. E os mais votados são eleitos. Esse é o sistema majoritário, simples e direto. E já é utilizado, por exemplo, na escolha do presidente da República e de senadores. Mas tem gente que defende a adoção desse mesmo sistema do voto majoritário para a escolha de vereador, deputado estadual e de deputado federal. Existe mais de um tipo de voto majoritário para o legislativo. O mais comum deles é o que divide o estado em várias regiões e cada região escolhe o seu deputado. Mas você já ouviu falar no tal do distritão? Ah, esse outro tipo de voto majoritário. Presta atenção. Cada estado formaria um único distrito eleitoral, um distritão. Só que seriam eleitos os mais votados individualmente. O estado do Rio Grande do Sul, por exemplo, tem 31 vagas de deputado federal. Os partidos lançam seus candidatos. A lista de candidatos seria válida para todos os eleitores do estado, independente da região em que ele vota. Só que você, eleitor, só poderia votar no nome de um concorrente. Não teria mais a opção de votar no partido. Terminada a votação, os 31 candidatos mais votados são eleitos. Hoje o partido tem que ter um número mínimo de votos para só então conseguir uma cadeira de vereador, deputado estadual e deputado federal. Não basta que um candidato sozinho tenha uma imensa votação. O voto do candidato do partido A não é somado com outro candidato do partido A. Simplesmente, se ele tem 1 milhão de votos ou 15 mil votos, não importa. O sujeito que ele fez 1 milhão é o primeiro e o voto dele não ajuda ninguém como ajuda hoje da chapa, da lista dele. Então é um sistema puramente majoritário. Quem tem mais entra. Eu acho que é um sistema ruim para os partidos, porque os partidos não vão ter importância a não ser em lançar os nomes para a corrida eleitoral. É um sistema que vai provavelmente gerar campanhas muito caras. O ponto positivo é que é um sistema simples. O eleitor entende fácil, ele é de fácil operação. Sistemas eleitorais mistos. Como o próprio nome já diz, são aqueles que combinam algumas regras do voto majoritário e do voto proporcional. Mas olha só, existem vários tipos de sistema proporcional. No Brasil, uma das propostas é que a metade dos candidatos seja eleita pelo voto proporcional e a outra metade pelo voto majoritário. O eleitor teria direito a 2 votos para deputado federal. Sergipe, por exemplo, tem 8 cadeiras na Câmara dos Deputados. O estado poderia ser dividido em 4 distritos eleitorais. Cada distrito elegeria 1 deputado federal. As outras 4 vagas seriam preenchidas como é hoje, pelo voto proporcional. Neste caso, cada partido lançaria seus candidatos para todo o estado. E o eleitor poderia votar no partido ou em um de seus candidatos. O objetivo de um sistema misto é garantir que haja uma boa relação entre eleitor e eleito, um vínculo que é maior num sistema majoritário, mas ao mesmo tempo assegurar a representatividade de minorias políticas e pequenos partidos, uma característica de um sistema proporcional. O sistema misto valeria também para as eleições de deputado estadual e de vereadores. É um sistema mais complexo, usado em alguns países, mas pelo que eu percebo hoje ele está em segundo plano nos debates. Talvez até pela complexidade, porque ele exige uma emenda constitucional, ele exige reconfigurar os estados para criar os distritos. Ele garante que a proporção, que eu acho que é um critério importante para distribuir as cadeiras entre os partidos, seja garantida. Né? Os partidos, como hoje, tem um percentual de cadeiras mais ou menos próximo ao que eles tiveram de voto e garante também que, com esses distritos desenhados, todos os territórios do país terão 1 deputado em Brasília. Qualquer cidade, qualquer bairro, qualquer eleitor terá 1 deputado de referência que ele sabe. Esse é o deputado da minha região que eu devo procurar para fazer um pedido, para fazer uma demanda, para queixar. We'll be right back.
A lei brasileira atual permite que o eleitor vote no candidato e no partido. Esse é o sistema proporcional de lista aberta. Você já ouviu falar no sistema proporcional de lista fechada? Nesse sistema, o eleitor só pode votar no partido. Funciona assim. O estado de Minas Gerais, por exemplo, tem 53 cadeiras na Câmara dos Deputados. Cada partido lança uma lista de candidatos por ordem de prioridade. Os primeiros nomes da lista têm mais chance de se eleger. O eleitor só pode votar no número do partido, ele não pode escolher o nome de um candidato. Terminada a eleição, somam-se os votos de todos os eleitores. Para um partido eleger alguém, ele precisa conquistar uma cota mínima de votos. Se o partido tiver conquistado votos para eleger, por exemplo, 10 deputados federais, esse partido elege os 10 primeiros nomes de sua lista de candidatos. E se o outro partido conseguir uma quantidade de votos suficiente para eleger 8 deputados, ele elege os 8 primeiros de sua lista. A mesma regra se repete até completar as 53 vagas do estado. É por isso que esse sistema é chamado de voto em lista fechada ou pré-ordenada. É o partido quem define a lista, uma ordem com os candidatos antes das eleições. O ponto positivo desse sistema é esse, né? O partido passa a ser um ator muito mais importante no sistema político do que é atualmente. O ponto negativo desse sistema para alguns, é positivo. Os partidos vão se fortalecer. Outros acham que esse sistema pode dar aos caciques, aos oligarcas, aos chefes dos partidos, um controle muito grande na elaboração da lista. A educação no Brasil tem avançado muito, mas nós não estamos satisfeitos. Os nossos professores ainda são mal pagos, as nossas escolas e universidades não têm a estrutura que nós gostaríamos que tivesse. Nós temos ainda poucas vagas na universidade pública, somente 14% da população brasileira tem acesso à universidade, então tem que avançar muito ainda. Meu nome é Ian, eu sou presidente da União Brasileira dos Estudantes Secundaristas, que representa os estudantes de ensino médio e ensino fundamental de todo o país. Eu sou de Manaus, mas hoje moro em São Paulo e estou hoje em Brasília para debater o Plano Nacional de Educação que está sendo construído pelo Congresso Nacional. Esse plano que tem como objetivo a construção da educação no Brasil nos próximos 10 anos. Esse plano que deve aprovar mais investimentos para a educação, o plano que deve aprovar mais construção de escolas e universidades, um plano que deve debater a remuneração dos profissionais da educação, mas também a qualidade desses profissionais. É fundamental que a população possa participar dos debates do Congresso Nacional, seja pela TV, seja pela internet, ou seja presencialmente aqui no Congresso Nacional. É muito importante a gente valorizar esse espaço, já que nós conquistamos ele a duras penas. Nós, eleitores brasileiros, votamos, por exemplo, para deputado federal, deputado estadual e vereadores. Mas nestes casos, você sabe me dizer exatamente para onde vai o seu voto? O Brasil adota o sistema proporcional nas eleições para o legislativo. Isso significa que o número de cadeiras conquistadas por um partido é proporcional ao número de votos que ele conseguiu nas eleições. Se todos os candidatos de um partido somam juntos 15% dos votos, isso quer dizer que cerca de 15% das vagas são deste partido. O objetivo do sistema proporcional é garantir que minorias e partidos pequenos tenham representação nas câmaras municipais, nas assembleias legislativas e também na Câmara dos Deputados. Ou seja, é dar voz e vez a todos os setores da sociedade.
O voto proporcional brasileiro é o de lista aberta. Funciona assim. O estado do Amazonas, por exemplo, tem 8 vagas de deputado federal. Para elegê-los, os partidos apresentam uma lista de candidatos. O eleitor pode votar num dos candidatos ou no número do partido. Somam-se os votos de todos os eleitores. Um partido só consegue eleger um representante se conquistar um número mínimo desses votos. Essa cota é calculada em cada eleição. Não basta um candidato ser bem votado individualmente se o seu partido não alcançar essa cota mínima. Primeiro, o partido como um todo tem que se sair bem nas eleições. Se o partido não alcançar a cota mínima de votos, ele não elege ninguém. Por outro lado, quanto mais votos, mais vagas o partido terá, até completar as 8 vagas de deputado federal que o Amazonas tem direito. Dentro do partido, são eleitos os que tiverem melhor votação individual. E quem teve mais votos do que a cota mínima, transfere esses votos para o partido, que vai distribuí-los a outros candidatos e, assim, ajudá-los a se eleger. Essa transferência faz com que um candidato que recebeu poucos votos seja eleito do mesmo jeito com o que sobrou de um candidato bem votado. O voto proporcional também é válido nas eleições para deputados estaduais e vereadores. É um sistema que tem uma grande virtude, que o eleitor ele pode escolher de uma lista que é apresentada por cada partido qual daqueles candidatos ele quer votar. Então essa é uma vantagem, né? Talvez seja a principal vantagem. No final das contas, quem decide quem vai ser eleito é o eleitor. Uma crítica assim, patente ao nosso sistema de lista aberta é que durante a campanha os candidatos de uma mesma chapa, de uma mesma lista, competem um com o outro. Isso acaba, no lugar de fortalecer os partidos, fortalecendo os nomes. Você já foi candidato ou conhece algum político? Todo candidato a cargo eletivo de vereador a presidente da República é obrigado a divulgar suas propostas. E isso custa muito dinheiro. É preciso fazer santinhos, comícios, contratar carro de som, fazer programa no rádio, na TV. Para custear tudo isso, ou o candidato tira dinheiro do próprio bolso, ou faz eventos para arrecadar dinheiro, ou o principal, recebe doações de empresas e de pessoas. Para os partidos, vale a mesma coisa. Mas uma das propostas em discussão na reforma política proíbe as doações. Institui o financiamento público exclusivo de campanha. Nenhuma empresa, nem você, cidadão, poderiam contribuir com a campanha de um candidato ou de um partido. Para viabilizar o financiamento público, seria criado um fundo eleitoral com recursos do orçamento. O tamanho desse fundo teria como referência o número de eleitores. Algumas propostas não falam no valor fixo, outras falam em R$7 por eleitor. Se essa proposta vingasse, como somos hoje 136 milhões de eleitores, o fundo teria aproximadamente 950 milhões de reais. Muito dinheiro. Ainda assim, muito menos do que os 3 bilhões de reais foram gastos só nas eleições de 2010. O recurso seria repassado aos partidos e eles fariam a distribuição entre os seus candidatos da forma que quiserem. A distribuição entre os partidos, essa sim, teria que seguir algumas regras. Todas as propostas de financiamento público criam 3 etapas de distribuição. Uma pequena parcela do fundo eleitoral seria distribuída em quantidades iguais entre todos os partidos políticos. Hoje, são 27 partidos. Uma segunda parcela, um pouco maior, seria distribuída em quantidades iguais entre os partidos que têm deputados eleitos na Câmara Federal. Hoje, são 22 partidos. A maior parcela, cerca de 80% dos recursos, seria distribuída aos partidos proporcionalmente ao número de deputados federais que cada um elegeu na última eleição. Somente os partidos fariam a prestação de contas de gastos junto à Justiça Eleitoral, o que para os defensores do financiamento público ainda facilitaria a fiscalização do uso desse dinheiro. O financiamento público de campanha reduz as